aprender os 4 elementos da natureza? Vamos lá? Os 4 elementos da natureza: água, o ar, a terra e o fogo. São os 4 elementos da natureza. Vamos lá! Primeiro, vamos ver a água. Ela tem 70% da superfície da Terra. Quanta água existe no nosso planeta? Ela é essencial para a vida. A gente pode beber, tirar nossa sede, podemos tomar banho, fazer várias coisas com ela. E o fogo? O fogo serve para nos aquecer do frio. E também serve para fazer aquela comida gostosa. Até bater uma fome. E você, também? E o ar? Dá pra gente respirar. Precisamos do oxigênio para sobreviver. Não só nós humanos, mas os animais também. Precisamos do quê? Do oxigênio, do ar, para poder respirar. E a terra? É importante. Ela também é essencial para a biosfera. Isso mesmo, a gente pode plantar, colher. Além disso, os animais precisam da terra para sobreviver. A gente também pode correr, brincar, saltar, nos divertir, não é mesmo? Quem é que não gosta? Então, esses são os 4 elementos da natureza: água, ar, terra e fogo. Vocês já aprenderam? Então repete comigo: água, ar, terra e fogo. Muito bem! Vocês estão espertos. Até a próxima, crianças! Beijo!